Nesse vídeo vou te mostrar três soluções que podem estar resolvendo o erro 262 do Roblox. Então, sem enrolação, bora pro vídeo. Bom, galera, na primeira solução, a gente vai abrir o Google Chrome. Vai clicar ali no canto superior direito da tela nos três pontinhos e vai até configurações. Agora vamos clicar em privacidade e segurança. Cookies de terceiros. Vamos descer um pouquinho a tela e vamos clicar em ver todos os dados e as permissões do site. Agora ali na barrinha de pesquisa, ali no pesquisar, vamos pesquisar Roblox. Vamos clicar aqui nessa lixeirinha e vamos clicar em limpar. Pronto, galera, essa é a primeira solução, então vê aí se resolveu. Mas se não tiver resolvido, vamos então para a próxima solução. Na segunda solução, a gente vai abrir o executar, pressionando as teclas Windows mais R. E agora vamos escrever porcentagem, tempo e porcentagem e vamos dar OK. Agora desce aí até achar a pasta do Roblox, clica nela com o botão direito do mouse e exclui. Vai demorar um pouquinho para excluir e pronto, galera, excluiu ela. E agora a gente vai excluir a de cima, Crashpad Roblox. Pronto, excluímos as duas pastas que a gente precisava e agora você vai ver se resolveu. Mas se não tiver resolvido, vamos para a terceira solução. Na terceira solução, a gente vai clicar em cima do ícone do Roblox com o botão direito do mouse e vamos até propriedades. Agora vamos em compatibilidade e vamos marcar a caixinha de executar este programa como administrador. Vamos dar um aplicar e um OK. Pronto, galera, essa é a terceira solução e vê aí se resolveu. Agora, se não resolveu, vamos então para a quarta solução. Na quarta solução, a gente vai simplesmente desinstalar e instalar novamente o Roblox. Então, para desinstalar o Roblox, vamos ali no iniciar e vamos escrever Roblox. Agora clica no desinstalar. Agora desce um pouquinho e procura o Roblox. Agora clica em cima dele com o botão direito do mouse e desinstala. Agora que você desinstalou o Roblox, você vai instalar ele novamente. E se você não sabe como faz a instalação completa, eu vou deixar o link na descrição do vídeo onde ensina a baixar e instalar o Roblox. É um passo a passo mostrando como baixa e instala o Roblox. Mas resumindo e mostrando de um jeito bem básico, para baixar o Roblox, a gente vai abrir o Google e vai digitar Roblox ali na barra de pesquisa do Google. Vamos clicar aqui no primeiro link, que é o site oficial do Roblox. Você vai clicar ali em entrar no canto superior direito da tela para você entrar na sua conta. E agora você vai escolher qualquer jogo aqui do site e vai clicar nesse botão de play para poder baixar o Roblox. Agora é só clicar no baixe e instale o Roblox e baixar ele. Então é isso, galera. Esse era o vídeo. Essas são as 4 soluções para resolver o erro 262 do Roblox. Se gostaram, deixa o like e se inscreva no canal. Muito obrigado por assistir até aqui. E até a próxima!